Olá, espero que se encontrem bem. No passado dia 7 de outubro, a TV anunciou que o Tony Carreira tinha assinado um contrato de exclusividade com o canal. Apesar do mesmo já ter sido estabelecido em outubro de 2020, só agora foi tornado público. A estação de Aquelos de Baixo já fez saber que, entre outros projetos, vai produzir uma série sobre o cantor, que vai ser exibida em 2023. O projeto vai ser biográfico, mas ficcionado. A revista Nova Gente avançou que David Carreira foi escolhido para interpretar o pai. O David está na ficção da TVI e tem dado provas de talento que tem para representar. Apesar de ainda não ter uma certeza, porque o elenco desta série não está fechado, o nome dele já foi falado e o Tony ficou bastante entusiasmado com a possibilidade, porque acha que faria todo o sentido ter o filho a fazer dele próprio quando era mais novo, revelou uma fonte do canal. A mesma publicação refere também que Tony Carreira vai dar voz a um dos genéricos de uma das próximas novelas da TVI. Por ser exclusivo do canal, não pode atuar em outros canais de televisão, mas ele tem liberdade para participar em ações que estejam relacionadas com a Associação Sara Carreira, disse a mesma fonte. Ficamos ansiosamente à espera de novos projetos, com a certeza que serão um sucesso. Se gostou deste vídeo, partilhe, comente e subscreva o canal. Muito obrigada!